gente. Oi, minha gente. Sim, minha gente, estamos com o novo vídeo hoje, né, Joane? É isso aí, minha gente. Aí nesse vídeo de hoje, minha gente, vamos buscar ali uns pozinhos de lenha, né, no nosso jumentinho. Aí É. vai eu, mãe e Joane. Exatamente. Porque pra fogueira de São Pedro, né? A última fogueira. A última fogueira vai ser na sexta-feira, a véspera, e o dia vai ser no sábado. É. Né, Joane? Aí o vídeo de hoje vai ser esse, minha gente. É mesmo. Né? E mandando um abraço aí desde já para todos os inscritos. Né? Que Deus abençoe cada um de vocês. E obrigado por cada um de vocês deixar seus comentários, curtir, né? Exatamente. Que todos os comentários que vocês comentam, a gente vê. É verdade. Né? É, E também a gente também comenta vocês, né? Responde vocês. É. Né? Mas é. E é isso aí, minha gente. E o vídeo de hoje vai ser esse também. É. E eu vou mostrar ali também Uns os coentinhos. coentinhos. Cebola. E a cebola como está também. E o pé né? de abroba, né? E o pé de abroba. Né? Bonitinho aqui. Então bora para o vídeo. Aqui, minha gente, os coentros e as cebola, tá vendo? Naquele dia que tia plantou aqui, né? Os coentinhos e cebola tá aqui, ó. Já tão grandinhos os coentinhos. É bom, minha gente, a pessoa plantar, porque a pessoa não precisa comprar, né? E é muito bom, assim, ter coentro, ter de tudo, né? Um pouco as verduras. Porque eu acho mais gostoso do que comprar assim no meio da rua. Porque quando a pessoa compra na rua, aí vem sem gosto. E a pessoa tendo assim na própria sua rocinha, aí fica com gosto bem bom, né? É isso aí. Aqui tem mais outros pezinhos de coentro. E aqui esse pé de abroba. Já tá começando a colocar a flor. Pra depois colocar a abrobinha, né? Agora não sei qual é o nome desse. Qual é essa abroba? Não sei se é de leite, não sei. Né? E é isso aí. Aí tá aqui o pé bem grandão. Naquele dia, Joane, mãe, a limparam mesmo, tá aqui, mas só que o mato cresceu de novo. É assim, mas quando chove, né, aí o mato volta de novo, né? Assim, tempo de inverno, minha gente. E o nosso jumentinho já tá ali, depois a mãe vai colocar ali a cangaia e os caçoar, né, pra gente ir buscar a lenha logo, né? E hoje, minha gente, agora bem cedo tá de sol, não sei a tarde, né, que bem cedo ontem foi assim de sol, mas quando foi a parte da tarde, estava chovendo, né? Aí é assim, mas tá tudo bem, graças a Deus, né? E é isso aí. Agora, minha gente, buscar ali a lenha, né, Joane? É isso aí. Joane vem aqui, né? Vou por cá, minha gente. É isso aí, minha gente. É aqui perto. Teve um vídeo que a gente fez, não foi, Joane? Buscar. Aí vamos buscar uns pozinhos de lenha ali. Vamos buscar 2 carradas, minha gente, né? Feitar com tá estiado. Né? Aí vamos buscar. Já vai vir do marnhol. O virudo vai também. Marnhóis. E é isso aí, minha gente. É bem aqui perto da nossa casa. Ah, minha gente, ainda bem que nós temos esse jiriquinho, né? Porque é o transporte que carrega nossas coisinhas, né, Joane? É. Porque, mesmo, se a pessoa for carregar a linha na cabeça ou alguma coisa assim, feira, a pessoa não aguenta não. Né? Que é muito pesado. Né? E é isso aí. Ali, o aço dali bastante cheio. Né, mãe? Capinha aqui verdinho. Tem cuidado para não cair. Eita, aqui tá as poças de lama, bastante de chuva. Quando a chuva, que a chuva escorre dali mesmo, dali da nossa palma, né? Aí vem pra aqui pro açude. Deixa aí. Tá bastante cheio o açude, viu, já tá na beira ali do açude. Eita, viludo. Sai daí, pia. Sai daí, viludo. Sai daí, viludo.
Sai daí, viludo. Viludo! E é isso aí, minha gente. Parece aquele ali é meio novinho, aquele pato, não, Anne? Olha, minha gente. Sai, viludo! O assunto como está cheio. Viludo! Sai daí, viludo! Deixa ele quieto. Tá cheio. Tá, olha, minha gente. Tá aqui. Sai daí, viludo! Eita, meu Deus, tô aí embaixo. Não, minha gente, como tá cheio. Não tá, Joane? Tá limpinho mesmo, tá limpinho mesmo. É isso aí. Olha pra frente, mãe. Viludo. Aí, minha gente, é aqui onde nós lavávamos os panos. Mas só que choveu, né? A gente vamos lavar no nosso açude lá de casa. Que isso aqui é o açude do nosso padrinho, né, Joane? A gente vinha lavar aqui. Ali basta aquele pé de manga ali. Né? Mas como choveu bastante, aí a gente vai lavar no nosso açude agora. Né? E é isso aí. Aquele milho ali tá verdinho, olha. Olha aquele milho ali é do nosso padrinho. Que ele faz isso todo ano. Né, Joane? É isso aí. Olha os passarinhos tá aqui, minha gente, ó. E o jiriquim tá aqui comendo capim. Mãe tá aqui caçando linha. É isso aí, minha gente. Ali tem bastante pé de jurema ali. Bastante mesmo. E é isso aí, minha gente. Ali também tem outra jureminha. Parece que vai chover, viu? E é isso aí, minha gente. Aquele pé de manga ali, minha gente. Coloca tanta manga, né, Joane? E doce. Bastante doce. Né? É porque tem um ano que coloca pouca manga, tem outro ano que coloca pouca, tem outro ano que coloca muita. É isso aí. Diz que vai chover no instante. Mãe, Joane, já juntaram aqui essa lenha, né, Joane? É isso aí, minha gente. Aí já vou começar aqui a colocar ali nos caçoar. Né? Vai logo colocando ali, Joane. Que vai chover nesse instante mesmo, olha como tá nublado. Vai chover nesse instante. Tu vai botando e vai olhando. É isso aí, minha gente. Porque tem que ir botando e olhando, né? Pra cá não ficar virando. É isso aí. Né? Vai botando outro lá no outro caçoar também. Chover nesse instante mesmo. Vai. Dando tu, né, Joane? É isso aí, minha gente. Colocar a lenha mais ligeiro. Aqui, meu povo, olha. Dá a fogueira que eu fiz agora. É a última fogueira, né? Fé em Deus. É isso aí. Aí hoje um dos que a gente está ali com o padrinho deu. O resto a gente tá chovendo, aí a gente vem buscar. É bom só vir buscar enistiado, né? Assim como tá hoje. Mas a gente parece que vai chover mais, minha gente. Deixa esse pau pesado aí amanhã, onde? É. Ela tá começando a ventar aqui. É, colocando esse daqui, viu? Tá começando a pesar, viu? E é isso aí, minha gente. Cuidado, não se furar. A Valência mesmo que é esse jiriquinho. É verdade.
Ó, como tá nublado, menino. Olha, nesse jeito quando eu vinha, tava de sol. Mas agora tá nublado. Mandei colocar a carga de lenha, foi, Joane? Foi, minha gente. Aí nós já vai pra casa. E é isso aí, minha gente. É isso aí. Momento, nós já estamos indo pra casa, né? E é isso aí. Joane vai ali puxando o jumentinho e vai aqui atrás. Vai chover neste. Começando a chuviscar mesmo por aqui já. Só por aqui. A mãe Júnior chegou com outra carrada, com a segunda carrada. E pronto, era buscar mais não lenha. Né? Aqui a lenha. Né? Tomar uma fuga, botar o jumento agora pra pastar e descansar. Não, beber água também. E é isso aí, minha gente. Tá bastante nublado, né, Joane? Tá, viu? Capaz de amassar de caixão. É, mas é. É verdade.